Antes de começar o vídeo, eu tenho que colar dois adesivos de frango frito nessa folha. Vamos ver quem consegue deixar o like antes que eu faça isso. Valendo. Aqui o primeiro. O segundo. Opa. Parou. Quem conseguiu deixar o like, parabéns e vamos pro vídeo. Galera, velhote aqui de volta. Estou aqui para mais um vídeo com a minha mãe. Oi, pessoal. E tia Graça, uma pergunta. Você gosta de queijo? Muito! Eu também gosto muito de queijo. E é por isso que faremos uma batalha de queijo! Ah, isso aqui é um queijo? É, um queijo. E nosso objetivo é equilibrar os ratos no queijo. Se você colocar o rato e os ratos se desequilibrarem, você perde, ok? Eita, isso vai ser difícil porque esse queijo é pequeno. Pois é, vai ser um mega desafio. E aqui tem ratos azuis e vermelhos. Eu vou ficar com o time azul e tia Graça vai ficar com o time vermelho, ok? Vamos ter que colar os adesivos. É, né? Vamos colar aqui todos os adesivos e começar a batalha de equilíbrio no queijo. Já preparamos aqui o queijo e o primeiro nível vai ser com o queijo grudado aqui na mesa pra facilitar. Depois a gente vai tirar a fita adesiva e o queijo vai balançar pra ficar mais complicado. Ok, tia Graça? Ok. Então vamos lá. Pá! Ipa! 3, 2, 1 e já! 7 é ímpar, tia Graça começa colocando seu primeiro rato. Lembrando que... quem derrubar pelo menos um ratinho já perde. Então, tia Graça. Não, eu acho que eu vou colocar nessa parte redonda. Do meio? Nesse nível eu acho que é fácil. Agora, se tivesse solto, né? Aê! Eu vou ser corajoso. Eu vou pegar meu rato e colocar logo aqui em cima. Só que eu não posso derrubar nem o da tia Graça. Vamos lá. Muito equilíbrio. Ai, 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 galera, nessas horas minha mão começa a tremer, porque a gente fica com medo, né? Aê! Vai lá, tia Graça! Agora eu vou colocar... eu acho que eu vou colocar ele assim em pé, sabe? Uhum. Porque eu acho que vai facilitar pra botar o segundo em cima dele. Aê! Então, se a tia Graça colocou desse lado, eu vou colocar esse lado aqui que tá faltando. Vamos lá. Vai equilibrar, né? Aham. Uhum. Eita, será que... ixi, esse aí é mais fechado, agora que eu tô olhando, né? Eu vou colocar assim, ó, deitado. Calma, ratinho. Aê! E agora, tia Graça? Eu acho... Deixa eu pensar aqui. Pensa. Eu acho que eu vou colocar desse lado aqui, ó. Eita, tá aqui o rato. Qual o jeito? Opa. Nossa, beleza. Então, agora eu vou colocar o rato bem aqui, galera, ó. Encaixado com os pés na cabeça do rato. Eu acho que tá fácil esse aí pra colocar. Será? Ele pode empurrar o outro? Aê! Vamos lá! Quem vai derrubar? Se derrubar um, já perde. Agora tá complicado. Então, eu vou te agradecer a colocar o rato. Ixi, vem aí. Pode ser uma boa, né? Não sei. Aqui não. Tem que ser aqui mesmo. Então, vamos ver. Eita, eita. Olha isso. Rato equilibrista. Ai! Ixi, agora ficou difícil pra mim. Pera aí. Deixa eu ver. Ah, já sei. Eu vou colocar o meu bem aqui, ó. Assim, virado pra cá, pra ele se equilibrar. Ele se apoia no da tia Graça, né? Se isso. Será? Então pode empurrar o dela e cair. Ah! 1-0 pra tia Graça. E esse aqui foi o nível fácil. Agora a gente vai soltar o queijo e começar o jogo de verdade. O queijo está balançando. Olha isso aqui, galera. Agora vai ser difícil. Quem começa, tia Graça? Quem perdeu. Ou seja, como sempre eu. Então vamos lá, é bom que eu começo, eu já coloco um queijo, ó, um rato bem aqui em cima. Eu não sei se isso vai ser bom ou ruim. Ô ratinho, não caia. Por favor, ratinho, fique aí. Eita! Olha isso aí, galera, balançando vai ser muito difícil. Eu acho que eu não vou conseguir colocar só um, pelo que eu tô vendo. Será? Só um? Não tinha graça. Tem que ser com muita calma e não... ah, eu não vou nem mexer na mesa porque pode atrapalhar, até né? Até o vento ali do ar-condicionado tá balançando. Eita, será? Ih, já derrubou! Ah. Já perdeu!
perdeu, galera. Então, ó, perdeu aí 1-1. Resolvemos prender o queijo novamente, porque ele solto é muito difícil. Então, vai lá, Tia Graça, comece. Então, eu vou colocar aqui. Eu racto. Opa! E agora, Tia Graça perde com um rato só. Então, se a Tia Graça colocou... Ela esqueceu de colocar aqui no meio, que agora ele tá... meio que solto. Será que eu coloquei da outra vez? Agora é tu que vai colocar aí. Nossa, que é difícil, viu? É muito difícil. Aê! E agora? Eu acho que eu vou colocar aqui, ó, de cabeça pra baixo. Agora sim, solto é muito. É, quer dizer, preso é muito melhor, que a gente pode equilibrar os ratos certinho, né? Ah, tá bonitinho. Agora, vamos lá. Será que o meu rato fica assim? Equilibrado assim, galera. Encaixando bem aí. Ai, ai, ai. Eita. Ó, o meu, não caiu. Caiu foi o meu, né? Então, se eu fizer assim. Aê! Tá ficando bonito. Vai, Tia Graça. Eu vou colocar aqui agora. Ih, será que Tia Graça perdeu? Tá quanto? 1-1. Uhum. Nossa. Agora, se a Graça conseguir, eu vou colocar aqui pra equilibrar esse com esse. Será que vai? Fazer a torre. Sim. Não, vou fazer assim. Assim. Aê! Vou ganhar. O meu time azul é o melhor. Vamos ver agora, Tia Graça. Olha a coragem. Pense bem onde você vai encaixar. E aí, será que vai? E mexeu ali. Eu acho que vai dar certo. Será? Será que vai dar certo? Eu tô vendo o rato cair, mas... Parabéns, Tia Graça. Mas agora... eu acho que o meu vai bem pra cá, ó. Nesse canto, dá pra colocar um rato e... Aê! Nossa, tá indo longe, hein? Tem dois. Se todo mundo finalizar, fica empate, um pra cada? É, um pra cada. Tá. Vamos ver agora a Tia Graça. Eita. Velhote, agora eu quero ver, velhote. Agora eu quero ver, eu vou... Tá complicado pra ti, velho. Quem disse? É só colocar um bem aqui, ó. Muito fácil. Complicado no... pra mim, olha o nome da torre de ratos no queijo. Eita, não posso balançar, né? Agora vamos ver, Tia Graça vai colocar... Será que vai dar o ratinho aí? Ixi, Tia Graça. Pensando bem... Eita! Caiu! Tá, mas foi o dela, né? Ah, tá. É, uhum. Esse pode, porque se fosse teve outro... Teve sorte, hein? É. Tá seguro? Botei tudo! Agora eu, galera. Pra finalizar e ganhar meu ponto, eu vou ganhar. Será que coloca assim? Pra mais uma rodada, vai ser a última. E essa vai valer 2 pontos, né, velho? 2. Então, que tá com 2-1. Eu tô com 2, vai dar tá com 1. Se ele ganhar, aí dá pra ele ganhar. Se eu ganhar, eu vou ganhar muito bem. Então, começa quem? Perdeu? Então vai lá, velhote. Vamos lá, eu vou pra coragem. Vou colocar logo um rato aqui em cima e pronto, ó. Velocidade da luz. Colocar aqui dentro, pra não ficar feio aqui, sabe? Porque senão é tipo um carro alegórico. Assim, ficar isso aqui vazio, vai ficar... É difícil. Essa parte do meio não vou mais colocar aí não, galera. Pronto. Opa! Vamos lá. Segundo ratinho, eu vou colocar nessa parte. Ele meio que deitado aqui. É, eu acho que vai ficar bom pra apoiar. E eu também vou colocar... Onde? Eita, eita. Quero 2 pontos. Mais um. Eu vou colocar ele bem aqui.
Ah, muito fácil. Tá tranquilo. Engraçado, tá esse lado azul e esse lado rosa. Mas eu vou agora mesclar. Misturar. Vamos lá, chega. Aqui. Eita. Essa parte da, da fazer a torre. Eita. Conseguiu! Agora, eu acho que só pode ser desse lado aqui, não pode? Desse canto aqui, será que é uma boa? Ó. Aê! Tá se repetindo. Ixi, agora tá complicado. Vamos ver se você vai conseguir. Ó, bem uma boa também, que tá vazio, né? Ai, mas tá muito, devia ter colocado logo aqui. A orelha do rato tá atrapalhando aí, será que vai? Que susto! Deu... Peraí, não derrubei. Ganhei! Desvirada! Como é que o velhote me ganhou? Foi legal, foi te agradecer esse jogo? Muito bom. É porque se tu tivesse colocado logo aqui, aí não tinha ficado mais fácil pra mim. Atrapalhei, mas deu certo. Espero que vocês tenham gostado. Clique no like, se inscreva no canal e tchau!